Salve, galera. Boa tarde, galera. Beleza, pessoal? Estamos aqui no corguinho de novo aqui, ó. Acabando de chegar aqui no corgo. Vê se sai uns piau hoje pra nós, ó. Beleza? Acabando de chegar aqui. Ó. Ó o rastro da anta aqui, ó. Olha. A gente vai beber água aqui, ó. Rastro da anta. Isso aí, pessoal. Acabando de chegar agora. Tá jogando uma ceva de novo aí. Beleza? Se arrancar uns piau hoje aí. Essa peça tá mais cheia, né, bem? Uhum. Hoje tá quente, hoje promete, hein? Deus quiser, vai sair uns piau brutos aí. Esse é o pocinho da sorte. Pocinho da curva. E o rasta anta aqui, bem, ó. Rasta anta. Olha, ó. Vai beber água, hein? Certeza, né? Aí, galera, não deu nem tempo de filmar. Olha o tamanho do piau que a mulher arrancou aqui, ó. Pega aí, bem, mostra aí. Ó. Aí sim, ó. Olha o tamanho do piau. Mostra aí pertinho. Aí, galera, ó. Não deu tempo de filmar. Olha o tamanho da laje. Aí sim. Opa! Pra não falar... Pra não falar que é mentira, ó. Eu acabei de perder um agora, pô. Antes dela pegar aquele ali, aí, ó. Aí, ó. Torou a linha. Bem, olha o tamanho do pião. Você morreu fundo, só. Virei bem, direito, hein. Aí, galera. Tá ligeiro, hein, bem. Claro, filho. Antes que corta a linha. Amarrou dois já, viu? Sim. É o brabo, hein? Peraí. Ah, amarrei um. Olha aí, galera. Olha o tamanho do piau. Bora pegar outro pra empatar com ela. Ela amarrou dois, eu amarrei só esse até agora. Perdi um grande. Ficando boa a pescaria. Por ali que eu fui lá. Por ali.